Alô galera, tudo bem com vocês? Eu não posso mostrar muito a minha mão. Ai, tá bom, vou mostrar. Olha a minha mão, tá parecendo uma uva. Não ligo pro meu cabelo que eu acabei de acordar, né? E eu acordei agora. É que eu acordei faz uns tempos, agora de pouco. Só que eu não me arrumei, porque eu vim gravar uma coisa de slime. Lembra que eu falei que eu vim gravar várias slime? Então, mas antes de eu mostrar a minha slime, que ficou super boa. E esse daqui também, que eu não posso mostrar muito. Essa tá horrível. E essa tá super boa. Ah, dá pra vocês verem, né? E é isso. Mas antes de começar o vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e ative o sininho da notificação aqui embaixo, tá bom? Então, bora lá. E eu também tenho uma novidade. Eu consegui fazer aquele negócio eu peguei esse negócio de praia mesmo. Aí você aperta, aí você vai assim, aí você faz assim. Aí eu consegui fazer. Então eu vim gravar porque eu tava muito ansiosa. Então, eu vou colocar tudo aqui. Não vai dar pra me ver na hora que esse negócio tá aqui. Pronto. Tá, vou mostrar. Essa é a minha slime mais boa que eu tenho. Tá? Essa é a minha slime mais boa. E eu mostrei aqui minha coleção. E eu misturei essas duas e eu fiz elas ficarem mais boas ainda, sabe? E bora lá. Olha isso, ela não tá querendo desgrudar no pote, mas ela não tá ali dentro, tá? Olha isso, ela tá super boa. Eu acho que eu vou levantar mais um pouco a câmera. Ou eu acho que é melhor deixar em pé, né? É melhor deixar em pé. Ah, não, já tive uma ideia. Espera que eu vou tirar esse negócio. Peraí, gente, que eu vou fazer um negócio aqui. Vai ajudar aqui bastante. Vou deixar bem. Cadê esse negócio? Você tá aí fora? Sim, tô gravando. É, tá fazendo esse barulho? Não. Olha isso. Tá super boa. Ela não faz tanto clique porque ela é super fluffy. E um pouquinho jiggly, ó. E ela é um pouquinho jiggly. E ali ela tá super boa. Mano do céu. Tá super boa, gente. E eu vou arrumar mais a câmera aqui, tá? Espera. A câmera tá super ruim assim. Ai, que bostinha. Não tô conseguindo arrumar a câmera. Aí, assim tá bom, acho. Aí. Ignora esse barulho que vocês estiverem ouvindo. É por causa que tá chovendo um pouco aqui. Não tá chovendo, é ventando, né? Tem umas árvores aqui. Aí fica balançando, né? Olha que boa essa bolha. Olha. Tá. Agora vamos lá começar a fazer aquele negócio que eu falei pra vocês. Tá chovendo, tá, gente? Então ignorem esse barulho. Ai, tomara que dê certo de novo. Se o vídeo começar a travar, é por causa da chuva, tá, gente? Ai, não sei se vai dar certo, tomara. Como eu não tenho o negócio certo, eu acho que não vai dar tanto certo, tá? Ai, meu Deus, não deu tanto certo, mas eu fiquei impressionada com o resultado. Um negocinho de tremer areia. Olha isso. Gente, eu nunca tinha testado isso, é a primeira vez. Segunda, né? Porque eu já testei a primeira, só que eu não tava gravando. Essa é a primeira vez aqui no canal que eu tô testando. E eu tô amando fazer essas bolhas. E olha isso, ela tá super boa. Não faz tanto clique. E olha isso, gente. O negócio ficou cheio de slime. Então eu tenho que tirar, né? É claro. E olha isso. É só eu fazer assim, acho que de volta que já resolve um pouco. Olha isso. Tô tirando aqui, né? Isso, gente, eu vou mostrar mais pra vocês, tá? Olha isso, já tô conseguindo tirar bastante. Nas outras não vai dar pra me fazer. Nas outras não, na outra não vai dar pra me fazer, porque ela é jiggly, tá bom?
ignora se eu ficar mexendo assim, é porque tem um monte de formiguinha aqui embaixo e eu tô descalça, né? Tá. Olha isso. Aí eu amei. Tá, vamos guardar. Deixa eu pegar aqui o pote. Vamos guardar. Olha isso, eu amei essa slime. Tá. Essa é a única mais boa do que essa. Mas essa daqui é a mais boa. Vamos fazer em ordem. Mais boa, um pouquinho boa e a horrível. Tá, gente. Essa daqui é super horrível. Essa daqui. Eu não vou nem abrir. Só vou colocar o dedo mesmo. Já tem um pouquinho de slime aqui. Eu não vou nem abrir. Eu nem vou colocar lá na mesa. Olha isso. Ela é super digna. Olha. É super grudenta. Olha. Então eu não vou nem mexer nela. É só pra vocês verem mesmo. E ela tem vários negocinhos de slime roxa que eu coloquei pra ela ficar bem bonitinha. Porque ela rosa tá meio que sem graça, ainda mais que ela é feia, né? Essa daqui também. Ela tem vários negocinhos, coisinhas, sabe? E ela é uma Jiggly dura. Uma Jiggly slime, só que ela tá dura. Olha isso. Mas ela faz um pouquinho de clique. E ela tá super gostosinha de apertar. Ela desmancha, ó. Pra vocês verem, ela desmancha, sabe? Ela fica super ruim. Só que depois você vai apertando ela assim, ó. Não com tanta força, né? Aí ela vai voltando ao normal, tá? Olha isso. E essa daqui também tá um pouquinho boa. Porque eu coloquei um pouquinho da minha roxa, né? Porque como ela ficou super grande, não tava cabendo no outro pote. Aí eu coloquei nessa. Aí eu coloquei nesse pote aqui. No outro pote eu acho que é mais ou menos assim, ó. Era mais ou menos assim. É, mais ou menos assim. Aquele pote que quando você compra slime. Então, não tava cabendo. Senhora! Pera aí, vó. Olha isso, gente. Tá super gostosa. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostou, deixe bastante like, tá? E se inscreve bastante aqui no canal, tá bom? Compartilhe esse vídeo com seus amigos. Compartilhe meu canal também, né? Não, compartilhe não. Fala do meu canal, né? E aí você vai passar nesse canal pra vários seus amigos, suas famílias, pra ajudar aqui no meu canal, tá bom? Olha isso. Ela não tá tão esticando porque ela é Jiggly, mas ela era super boa e ela tava esticando um pouco. Só que como ela tava é uma Jiggly slime dura, então ela não tá esticando tudo. E ela era uma slime, ó. Ela já veio uma slime aqui, ó. Slime Toys. Slime Toys. Tá? E é isso, gente. Muito obrigada pra quem assistiu o vídeo até. E se inscreve e deixa o like, tá bom? E um beijo e até o próximo vídeo. Pera aí, que eu vou fazer um negócio aqui bem legal. Pera. 1, 2, 3 e... Pera, eu vou deixar assim mesmo.